Crime contra o patrimônio. No fim de semana, durante a madrugada, o caixa de um hipermercado foi arrombado na cidade de Teoflotone. A situação é semelhante a, outra, a outro crime ocorrido também na cidade. A polícia já começou as investigações. Essas imagens são do cofre arrombado no fim de semana. O equipamento foi cortado com maçarico. Ele recebe dinheiro de movimentação interna do expediente da empresa. Nós procuramos a direção do atacarejo que fica na zona norte de Teófilo Otoni, mas recebemos a informação que ninguém está autorizado a falar sobre o assunto. A empresa vai aguardar o rumo das investigações a partir de agora. Essas imagens mostram que o circuito interno de segurança foi danificado para impedir a identificação dos criminosos, segundo o militar. Esses indivíduos também acessaram a sala de monitoramento por imagens e levaram, né? Danificaram os aparelhos aí. Então a gente não conseguiu as imagens ainda, contudo a gente está fazendo diligências aí junto com a empresa que também faz a segurança particular do local para a gente conseguir essas imagens e também com o entorno, né? Os comércios ao entorno. Há três meses o cofre de outro hipermercado também foi arrombado. Imagens do circuito interno mostram a quadrilha dentro do depósito após entrar pelos fundos da loja. A Polícia Civil ainda investiga o caso. Uma equipe cumpriu ordem de busca e apreensão em Joinville, em Santa Catarina. Três suspeitos e o carro usado por eles foram identificados. A PM tem feito reuniões com diretores lojistas para evitar esse tipo de crime na cidade. Esse foi o segundo ataque em menos de três meses. A gente já tem esse, esse contato, né? Através do. do das nossas guarnições a gente já faz esses contatos a gente faz reuniões também comunitárias exatamente para passar é, algumas informações algumas dicas de segurança é, muito embora nem sempre a gente consegue evitar todos esses casos mas a gente consegue na maioria das vezes evitar com que ocorra assim então a gente está diligenciando vai buscar essas informações exatamente para conseguir identificar e localizar esses autores